Essa é a resposta dos devs em relação à função mais pedida pelos jogadores. Will we ever get cross-progression? Pass. E durante uma sessão de perguntas e respostas no Reddit, eles continuaram com um ar meio triste e desapontado, negando a vinda dessa mecânica pro jogo. Então, o que aconteceu? Por que nós ainda não temos o Cross Progression? Bem, tecnicamente, nós temos o Cross Progression, que é a capacidade de transmitir as suas conquistas, DLCs, cosméticos e levar a sua conta de uma plataforma para outra. Nós podemos fazer isso entre a Epic e a Steam apenas. E caso você seja do console, você pode transmitir a sua conta do PS4 pro PS5. Do Xbox One pro Xbox XS. Eu não sei se eu falei certo, perdão, eu era PlayStation Boy. Por algum motivo, nós não podemos transferir uma conta de um console para outro de outra marca, ou de um console para PC, o que obriga muita gente a ter que comprar o jogo, todas as suas DLCs e começar do zero caso troquem a marca da sua plataforma. Mas por que em pleno 2023 nós ainda não podemos fazer isso? A primeira coisa que me vem à cabeça é a Sony. Não é nenhum segredo que a gigante japonesa odeia qualquer tipo de interação entre plataformas. Seja crossplay, cross progression e até crossfit, e esse último eu até que entendo. Tudo começou quando a Sony bloqueou o crossplay para jogos como Rocket League e o Minecraft, mas os jogadores começaram a se revoltar de verdade quando eles tentaram bloquear o crossplay do Fortnite lá para 2018. Eu lembro. Porém, a revolta dos players meio que não foi o suficiente, mas pra sorte deles, a merda foi jogada no ventilador por causa do processo da Epic contra a Apple, onde documentos sigilosos da Epic com a empresa japonesa vieram a público no tribunal, e Xablauzinho é um drama quente. Pra conseguir o aval da Sony, a Epic Games fez a seguinte oferta. A Sony poderia anunciar a chegada do crossplay com Fortnite na E3 de uma forma que eles parecessem heróis por liberar essa função. Sim, isso é bizonho, mas estava no contrato. Eles poderiam escolher onde, quando e como aconteceria o anúncio, com um orçamento insano pra festa, um campeonato com 100 jogadores e celebridades e um after party imenso. Eles até ofereceram apoio à plataforma de VR da Sony, personagens exclusivos para quem tem PS Plus e uma licença do Unreal Engine 4, já que a da Sony estava expirando. A Epic tentou deixar o contrato o mais doce possível, até tentar limpar a reputação da Sony, eles tentaram. Mas adivinha só, eles disseram não, bicho. O diretor sênior da Sony, Gio Corsi, ele explicou que o crossplay não era um golaço como a Epic fez parecer. Não importa se o Fortnite era o jogo mais jogado do PlayStation, eles não ligam para isso. Ele disse que várias empresas estão explorando a ideia de jogatina entre consoles, mas ninguém consegue explicar pra ele como isso pode melhorar os negócios da divisão PlayStation. Ou seja, a Sony fez como se fosse o Don Corleone recebendo uma oferta de outra família e perguntou, mas o que é que eu ganho com isso? E é aí que o negócio fica mais bizonho ainda. Em 2019, veio a público um e-mail da Sony, onde eles alegavam que queriam compensação direta caso o crossplay e perda da exclusividade causasse perda de lucros. No caso de, por exemplo, Xablauzinho, um jogador que joga na PlayStation comprar V-Bucks, que é a moeda do Fortnite em outra plataforma. A Epic deveria tirar do seu próprio bolso, pagar a Sony e beijar o anel, claro. Fato esse que foi confirmado pelo CEO da Epic Games, chamado Tim Sweeney. Ele falou que dentre todas as plataformas, apenas a Sony fez essa demanda, e caso não concordasse, não haveria crossplay com a plataforma PlayStation. Mas aí você se pergunta, por que os jogadores de PlayStation comprariam a moeda do jogo em outra plataforma? Será que no PlayStation é tão caro assim? Meu amigo, eu não fazia a menor ideia antes de ver isso aqui. Mas isso aqui é o preço do console, que é normalmente mais caro. Vamos dar uma olhada no preço do Xbox. Mas eu tive PlayStation a vida inteira, e com a vida inteira eu quero dizer que eu tive o 2, o 3 e o 4. Bicho, eu não fazia ideia que a Sony gostava mais de dinheiro do que eu gosto do Xablauzinho. Não, mentira, eu gosto mais do Xablauzinho. Eles gostam tanto de dinheiro quanto eu gosto do Xablauzinho. Enfim, o primeiro problema parece ser a Sony, que já bloqueou jogos imensos como Fortnite, Minecraft, Rocket League, Destiny e até tem o caso de um jogo chamado Wonderland que ficou todo saruel e agradeceu duas vezes a Sony na mesma postagem. O que me trouxe flashbacks do Vietnã para os documentos vazados onde a Epic prometeu fazer eles parecerem heróis só por liberar o crossplay. Então tudo aponta que eles fariam a mesma coisa com Dead by Daylight. Mas aí vem a segunda parte do problema. A Microsoft é totalmente liberal, insira piada sobre sexo aqui. E mesmo assim não existe cross progression entre o Xbox e o PC ainda. O que é uma coisa padrão com a maioria dos outros jogos. Se a gente tem até com
com Switch, porque não temos entre as plataformas Xbox e PC. É uma situação parecida quando eu era moleque e eu vi o meu amigo preso numa missão que o CJ só tinha que seguir o trem. Toda hora o cara falhava, morria, caía, acontecia alguma coisa que ele não conseguia completar a missão. Era só fazer o que o Big Smoke dizia, só segue a pimba do trem, CJ. Mas quando ele me deu o controle, eu percebi que não era tão simples assim. No começo era difícil e no final parecia que tava no começo. Pois é, como essa missão do San Andreas, o Cross Progression é algo que parece simples, mas não é. No caso de jogos como Fortnite e Call of Duty, por exemplo, as suas informações de microtransações, não, isso não é como se chama relação sexual de quem é precoce. Isso são as compras que o jogador faz in-game. E nesses jogos citados, as compras ficam linkadas com a sua conta. Mas segundo o que esse rapaz chamado The Derp Derp no YouTube disse, esse não é o caso do DBD. As chaves que dão acesso às suas DLCs, elas ficam entre você e a plataforma que você comprou o jogo. E em muitos casos, essas plataformas não vão querer liberar suas chaves para suas companhias concorrentes, assim de bom grado. Aliás, nesse caso não parece ser tanto culpa assim das empresas grandes, mas sim numa falha inicial ao projetar o jogo, que está tendo as suas ramificações apenas hoje em dia. Aparentemente, comprar uma DLC e até cosméticos vão te dar uma chave que vai te dar acesso ao conteúdo naquela plataforma. Porém, como o jogo não foi projetado de uma forma que as microtransações foram programadas dentro do jogo pelos devs, que frase longa, as informações ficam com a Sony, a Microsoft ou a Nintendo. Isso vai causar fadiga aos devs para achar uma forma de unificar isso. E eu acredito que foi para isso que eles criaram uma conta Behavior, que unifica todos os seus dados no lugar só. Porém, eu estou pressupondo que isso não corrige os problemas inatos da programação do jogo. Fazendo a Behavior ainda depender bastante da boa vontade dos gigantes. Talvez a Epic e a Stadia foram mais liberais com seus dados, pois são plataformas menores que precisam de mais jogadores lá. Pois é, Chablauzinho, é uma situação meio complicada, que sinceramente pode chegar a um ponto onde cada empresa vai cobrar um preço que vai ser meio alto para você fazer essa transferência de contas, mas vamos esperar que não chegue a esse ponto. Então, no fim das contas, o Cross Progression total provavelmente não veio pro jogo por causa da política da Sony e por causa de uma falta de visão ao programar microtransações no jogo, que a gente pode perdoar porque o DBD era um jogo indie que eles não tinham a menor ideia do sucesso que ia tomar. E enquanto eu gravo esse vídeo, saiu a informação de que agora é possível linkar sua conta PSN com a conta Behavior. E mesmo o Cross Save não estando ativado ainda, tudo indica que logo logo nós teremos o Cross Progression com ao menos a plataforma PlayStation. E já que ela é a mais difícil, eu estou esperançoso de que logo logo virão as outras. Até o Cross Progression chegar pro jogo, essa vai continuar sendo uma das maiores discussões e coisas mais pedidas pros devs. Porém, atualmente, o assunto mais falado nas rodinhas de DBD é a polêmica do Bloodlust, como eu digo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.